Se tua vida não vai bem, amigo, não fique triste, pode então contar comigo. Tudo isso eu já passei, mas um dia me cansei. Fui desenganado de tanto sofrer. Tentar fugir do mal fazendo a cabeça. Tentar esconder sua tristeza, aspirando algo que quer te acabar e aos poucos te matar. Alguém pode te ajudar. Queres hoje aceitar Jesus? Jesus é o único caminho. Jesus não te deixará sozinho. Basta apenas crer, então irás viver uma vida diferente. Tentar fugir do mal fazendo a cabeça. Tenta esconder sua tristeza, aspirando algo que quer te acabar e aos poucos te matar. Alguém pode te ajudar. Queres hoje aceitar vida?